E você já brigou na rua? Já briguei precisou? Uma vez, é? Briguei uma vez pra defender meu primo, porque eu tinha medo, né, quando eu falar, eu tinha medo. Depois que eu fiquei profissional, tipo, a galera que me conhecia, ninguém mais... Ninguém que se meteu procurava com você. Confusão, era discussão online, né? Só pelo Orkut, ou... Sim. Não tinha mais... Na internet todo mundo é mais macho mesmo? Na internet. Mas eu briguei uma vez só por causa de futebol, velho. É mesmo? Por isso que eu falo que futebol é violento demais, velho. Futebol, pense numa modalidade traíra, futebol. Que isso. O cara tá ali correndo atrás da bola, outro chega. Mas o que aconteceu nessa ocasião em si? No futebol, jogando bola, meu primo tava jogando, o cara foi e bateu nele, deu um carrinho. Tá. E aí ele não gostou, aí eles foram pra discutir. Só que quando ele foi pra discutir, meu primo foi pra discutir com o cara já tava com os amigos dele também. Aí os amigos, qual foi? Foi pra bater, aí eu fui e pum, dei logo o meu. E eu, ainda bem que tinha gente, deixa disso, né? Sim, bati deixa, logo meu, gente, pom, deixa disso. É. Aí o cara tomou o murro, não caiu. Aí eu, eita, poxa, e agora, velho, que o cara não caiu, não acabou. Aí os caras já... Não, aí os caras, ele veio pra cima, só quando ele veio pra cima, eu saí correndo assim pra trás, venha. E correndo pra trás, eu, venha pra você ver. O povo deixa disso, separou, só eu bati. Entendi. Foi uma briga, assim. É, tanto que, pô, isso demorou, viu? Toda vez que a gente se via, a gente se estranhava. Mas eu bati, eu tava por cima da carne, né? Foi o único que bateu. Aí ele ficava naquela assim, me encarando de longe, eu ficava encarando também. Mas você não era profissional ainda? Não, era profissional. Entendi. Já tava treinando Muay Thai, já tava meio ligado ali. Aí depois que eu fui profissional, aí eu vim... Eu lembro que a última vez que eu vi foi em 2018. Eu vim lutar... Não, 2019. Eu vim lutar aqui nos Estados Unidos, fiz duas lutas aqui. Aí voltei. Quando eu voltei no Brasil, lá no meu bairro, lá no Firasete, eu encontrei com ele. Aí eu me vi com ele assim, aí ele foi e me cumprimentou. Ele fez assim, e aí, opa, e aí, Lucas? Tá, tô achando... Pô, foi 10 anos também, né? Pô, muito tempo, né, velho? É uma parada que, assim, é coisa de moleque, né? É coisa também, de moleque, cara... pô. É, agora sim. Até porque ele vai olhar hoje e falar assim, hoje em dia não deve dar mais, melhor ficar amigo dele. Hoje, velho, pense numa coisa que eu mais evito é isso, velho. Uhum. Porque hoje não existe mais lealdade, né? Antes ainda tinha lealdade de briga. Que era o quê? Uhum. Pô, vai sair na mão. Uhum. Os dois aqui vai sair na mão. Hoje não existe isso, velho. O cara começa uma briga ali pra você querer bater nele. Pô, a gente viu aí o que aconteceu com o Leandro, né? Pulou. Então, não existe mais lealdade, né? Hoje você pensa que você tá ali, vai quebrar o cara vai no carro, puxa uma arma, já foi. Mas o que aconteceu? O Leandro foi isso? Você não viu o caso? Não, eu vi, fiquei sabendo só que ele morreu, mas não sabia o que tinha acontecido. É, foi uma discussão dentro da boate, né? Dizem, existem algumas histórias, mas o que eu soube foi isso. E aí o cara foi, puxou a arma e matou ele. Tirou ele. Caraca. Quase que a queima-roupa, né? Tava foi, super perto, foi. Né? Ele tava sentado, tirou na cabeça dele. Foi. Executou, né? Executou. Isso foi no Brasil? No Brasil. Foi no Brasil, no Rio de Janeiro. E ele é um... O ídolo. Foi o maior. Não, eu lembro que vocês falaram. Um dos maiores todos os tempos, talvez. É maior amigo do Rodolfo, né? É. É. Sim. Pô, triste demais. Triste demais. Mas isso tá meio atrelado. Essa pergunta, ela parece meio boba, mas não é. Você se sente superior... Não tire conclusões precipitadas. Tá. Você se sente superior às outras pessoas quando você pensa que numa situação de combate você poderia matar uma pessoa normal? Sinto. Porque esse é um questionamento que eu tenho, cara. Que não tem como vocês não se sentirem assim, né? Uhum. Tipo, um cara... Vamos supor. O cara peita você... Você fecha o cara no trânsito sem querer, o cara desce, olha você e fala assim... Vou te dar porrada, vou te bater, não sei o que e tal. E não sabe que você é um lutador profissional. Sim. É muita diferença, né, Take? Muita, muita diferença. Véi, isso daí é absurdo. Porque eu consigo ver... eu não sei se todos os atletas que estão assistindo esse podcast podem pensar nisso. Mas eu consigo ver onde eu vou, o que eu vou fazer antes do cara encostar em mim. Sabe? Tipo, pode crer. Véi, por exemplo, eu não vou querer encostar no cara. Eu vou dar logo um chute na barriga, porque ele vai inclinar o corpo. Quando ele inclinar, eu vou segurar a cabeça, dar uma ajoelhada. Ele vai cair no chão, eu vou pisar na cara. Tipo, eu tenho um schedule. Sim. Um mas você não fica meio assim, tipo... Cara, não adianta. Se eu pegar esse cara, eu vou quebrar ele. Então é melhor eu fazer alguma coisa que não vai machucar tanto. Você não pensa assim? Não. Não, se for pra Nossa, fazer... Eu sou muito boazinha, né, cara? Não, se for pra fazer, tem que fazer. Uh-huh. Porque, pô, eu vou deixar ele levantar... Aí ele vai, pega uma arma e resolve. Sim, é ele ou você, né? É, eu tenho que fazer ele pelo menos apagar ali pra ele ficar umas duas controlar horas, ele, né? Pra controlar ele, né? Mas graças a Deus, pô, já aconteceu algumas coisas assim no trânsito. No Brasil, eu sou CAC, né?
Então, já indo pro clube, CAC. É, colecionador, atirador e... Time esportivo. Pode crer, É. E no Brasil, pô, já aconteceu algumas coisas assim no trânsito. De eu estar indo pro clube, pronto para... E os caras procurando confusão. E eu com ela na cintura aqui, pronto. E você tem porte de arma? Tenho. Posse, né? Porte não, posse. Como que é? Posse é porque você pode levar... Não tem porte no Brasil ainda. Ah, é que nem aqui. Né? Aqui não, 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 não. Aqui é porte. Aqui é porte. É, não, não, não. Aqui você... Tipo, a gente não tem... Mas a gente tem posse. A gente pode pegar arma atirar no clube. Sim, então, mas é que lá, aqui é normal. Qualquer cidadão pode fazer isso. Lá não, você precisa ter permissão. Qualquer cidadão pode ter posse, então, no caso. E aqui porte... Tá. É. E aí você tem... Indo lá e o cara... Velho, o cara me xingando e instigando a mulher. É por isso que... É como a Bíblia diz, né? A mulher sabe edifica o lar. Velho, a mulher... O cara tava... discutindo comigo, porque eu passei pelo fundo do carro dele e meu retrovisor do carro tocou no carro dele. Só que não arranhou, não é nada, velho. Tocou assim no farol do carro dele. E aí ele, velho, pense no cara. O cara tava endemoniado dentro do carro. E eu tava com meu primo assim, pronto, para. Eu, velho, que cara louco. Eu abaixei o vidro, parei. Eu, calma, irmão. Encosta ali que a gente vê. Ele, que nada, meu irmão. Não sei o que, você não tá, você tá maluco, é? Você não tá vendo, não, é? Não sei o que. E aí, beleza. Ele falou isso, aí eu, irmão, encosta ali que a gente resolve, pô. Não precisa de discussão, não. Se tiver arranhado, se tiver quebrado alguma coisa, eu pago, pronto. Não existe duas conversas, né? Aí a mulher, mas você tá errado. A mulher. Aí quando a mulher falou isso, eu percebi que ele ganhou voz. Tá ligado? Aí ele, pau, aí em cima, aí eu calado, aí eu subi o vidro. Quando eu subi o vidro, ele desceu do carro. Os dois carros parados na rua, né? Quando eu subi o vidro, meu vidro fumê, ele parou o carro, velho. Ou ele desceu do carro. Aí quando ele desceu, eu já fiquei nervoso, né? Aí, velho, senhor, não deixa esse cara encostar em mim, não. Que eu vou ter que me defender, velho. Eu não sei o que, é que o cara tem. Mas você iria... Você pegaria a arma, não? Véio, se ele abrisse a porta, ele ia tomar um... Pô, eu não sei qual a intenção dele, né? Você não sabe se ele também tá armado? É, eu não ia... Eu tenho certeza que eu não iria dar na cabeça. Mas pelo menos ali na região do abdômen, na perna, eu ia dar. Pelo menos aí ia dar. Né? Aí ele desceu. Aí quando ele desceu, eu já abri a porta também. Pra não ser não ficar tão exposto ali, né? Se eu precisar correr, abro e me abrigo, alguma coisa. Já abri a porta, já encostei assim. Aí ele viu que eu abri a porta, passou por trás do carro dele assim, né? Que meu carro tava do lado dele, tava um pouquinho na frente. Ele veio por trás... Aí ele viu que eu abri a porta. Quando ele viu que eu abri a porta, ele olhou assim, o retrovisor, o vidro dele, o carro lá, entrou no carro, aí saiu me xingando lá, eu, obrigado, senhor, e fechei a porta. Pode crer, velho. Tá ligado? Mas eu poderia, como tem cara, por exemplo, meu tio é policial lá. O cara foi, parou na sinaleira no lado dele, aí falou, pô, velho, tá amarrando aí a esquerda ali. Velho, eu tô dentro da velocidade. Aí ele, dentro da velocidade, é isso aqui. Aí puxou a arma e botou assim, né? Em Salvador. Mentira. Aí meu tio, é mesmo, velho. Aí ficou assim, abaixou a cabeça. Aí o cara foi, guardou a arma e saiu. Aí na próxima sinaleira, a 12 no fundo do carro, na parte de trás. Meu tio já puxou a 12. Fala aí de novo, se mexa aí pra você ver se eu não lhe broco tudo aí, vá. Aí o cara, se identifique aí. O cara, não, eu sou soldado, não sei o quê. É, identificação deles lá, né? É. Policial, velho. O cara fazendo isso, velho. Nossa. E depois deu problema pro cara? Ele chegou a ver quem era? Ele falou, não, meu tio denunciou ele, porque meu tio é sargento, né? Aí, caraca. Aí, ah, então você tá fazendo merda, não sei o quê. Pô, mas você vê que gente da própria, gente que devia tá dando exemplo, né? Nossa. Isso acontece muito com o cara também. E com lutador também. Eu já vi lutador profissional apanhando na rua, velho. Como assim? Imagina. De galera, né? Não, de um só. Porque na rua também tem isso, viu, Rubens? Quem tem coragem primeiro, quem tem mais coragem, ganha a luta, viu? Porque se o cara chegar pensando que vai quebrar o outro, e o cara ali que não sabe nada, fechar o olho, abaixar a cabeça e acertar a mão, irmão... Já era, né? Se acertar, já foi. Aconteceu um fato de dois atletas no Rio de Janeiro também, do Bellator, que é o segundo maior evento do mundo, que foi no Rio de Janeiro. O cara, um deles entrou em coma e morreu, velho. Porque ele estava no posto, não sei se vocês viram isso, no posto de gasolina. Não. E o outro foi expulso do evento por causa dessa briga. Imagine, eram dois... São brasileiros? Brasileiros, no Rio de Janeiro. Não entendi o que aconteceu. Eles... Dois atletas profissionais brigaram no posto de gasolina, embriagado. Começou a brigar com um grupo de caras por causa de uma mulher. Tipo, os caras falaram alguma coisa assim com a mulher deles.
tal, que tava com eles, né? Tá. Aí eles se alteraram, confiaram, né? Que nada, não sei o quê, começou a xingar os caras foram encostando. E aí, embriagado, foi pra bater em um, os dois grupos embriagados, né? Tá. Aí foi pra bater, quando ele foi pra bater, o cara só esquivou o vídeo da câmera assim, puxando a cabeça, o cara do grupo, né? Que não lutava. Só puxou a cabeça, o golpe passou assim, ó. Aí o cara tome. Pum! Não. Aí quando bateu, o lutador caiu, mole. O lutador apanhou. O lutador caiu. Caiu mole, assim. Aí os caras pegou e segurando a cabeça, assim, pum, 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 dando um soco, caiu no chão, chute na cara. Entrou em coma e morreu, faleceu. Você tá... Isso já tem uns anos, é. E o outro, é... Tomou uns pau também, mas foi pro hospital e tal, e foi expulso do evento. Acabou a carreira, velho. Puxa vida, né, cara? Tá ligado? Então... Você tem que tomar muito cuidado, né, também. Tem que ter muito... Você não sabe quem tá do outro lado, velho. Eu tenho muito isso. E a galera que anda comigo, isso é muito bom pra mim, porque eu sou novo, né? Tenho 27 anos. Eu ando muito com a galera que já passou por várias experiências, né? Sim. Então, pô, pra mim isso é ótimo, velho. Porque eu aprendo. Os caras sempre contam a história. Ah, tá. E eu sou do tipo do cara que sempre foi assim, né? É melhor não pagar pra ver. Se você já pagou... tipo, velho, vou aprender com a sua experiência, sacou? Então os caras, velho, eu converso isso com muitos caras, velho, não procura confusão. No clube, quando eu entrei, eu tinha muito essa coisa, velho, agora eu vou poder me defender, agora eu vou poder me defender e tal. Velho, minha cabeça mudou depois que eu entrei nisso. Eu não quero me defender. Eu prefiro não precisar. Sim. Porque o BO que dá, você chega lá no clube, os caras, os veião assim, gordão, barbudão, tipo, não, brincadeira. Tipo, barbudão, gordaça, malha. Não foi só eu que... Não, brincadeira, não. Caraca, tomei na cara agora. Não. Do nada. Mas aí os caras... Tipo, véio, tipo... Do nada, tipo direto de esquerda dele. Só entrou. É. Caraca, velho. Aí você vê os caras lá, os velhos assim, que você nunca daria nada, que você... Se eu pegar esse coroa na rua, eu quebro no pau. Os caras tudo de ponto 40 na cintura. Ai, que aí, ó, tá aí, vendo? Você tá falando, você acabou de falar de mim, você não sabe o que tem aqui embaixo. Tá vendo aí? Por isso que eu falei, eu tô brincando. É pior que você não sabe. Por isso que eu falei.